chamaram o cara certo. Matéria sobre cachaça. Bom, Novo Hamburgo, lugar melhor para tomar cachaça não há. Vamos entrar que está rolando um troço especial hoje lá dentro. Deve ser cachaça e mais alguma coisa, né? Vamos conferir. Galera, aqui já, os cachaceiros aqui já estão de plantão aí. Estão indo entrar. Não, tava aqui. Como é que é a história? Eu não bebo, explica isso aí direito. Quem me conhece sabe que eu não bebo. Ah, tu não acha que tá no lugar errado, velho? Tu veio numa cachaçaria e não bebe. Mas hoje tem teatro, né? Ah, então aí, já deu uma dica. Sério, pra gente falar baixo, teatro. Vamos ver qual é que é. Vem cá, e tu também não bebe? Minha religião não permite. Ah, aqui da religião, pá. Vamos lá dentro ver o que tá acontecendo. Ó, tem até cara pra abrir a porta. Nós estamos ficando chique. Pelo corredor. Tá rolando uma peça de teatro aí, cara. Que é isso? Olha bem, eu pensei que nós ia tomar cachaça, olha lá o que tá rolando. Vamos fazer o subiqueiro? Vamos fazer o subiqueiro? Agora um momento completamente anos 70. Glória Gaynor e Village People juntos no Cachaça com Bobagem. Confere aí. Galera, viu tudo aquilo que estava acontecendo lá dentro? Claro que tem os responsáveis por fazer toda essa apresentação, fazer aquela galera rir. Mas tem um cara ali sentado, que quem já viu falar de teatro, já viu falar de atração em Novo Hamburgo, sabe muito bem quem eu estou apresentando. O homem responsável. Quem diz aí para nós o que está acontecendo aí, cara? Cachaça com Bobagem. Essa ideia aí de quem foi, como é que tu entra nessa história aí, qual é a tua participação nisso? Explica aí para a galera de casa que já te conhece faz muito tempo. Bom, boa noite, então. A ideia, a princípio, assim, o projeto nasceu da Companhia do Riso, através da Cléia Hauber, né, que me convidou para fazer a direção teatral do espetáculo. E é um projeto, então, que vai ter todas as quintas-feiras aqui na Cachaçaria Canavial, sempre às quintas-feiras, né, a partir das 21h, 21h30. E toda quinta-feira é um show diferente, nunca é a mesma coisa, né, são novos quadros. Que mistura assim, humor com dança, com dublagem, com música ao vivo. E basicamente com artistas aqui de Novo Hamburgo, que eu acho ótimo, porque assim a gente prestigia os talentos locais. Né? E vem cá, me conta, fazer show numa cachaçaria, depois da terceira cachaça é mais fácil fazer a galera rir ou a dificuldade é a mesma? Não, eu acho assim que as pessoas foram muito carinhosas com a gente hoje, receberam muito bem, a gente teve uns probleminhas no som. Porque os nossos CDs todos eram piratas, demoraram para o computador, que é uma coisa moderna demais, né? Uma tecnologia fantástica que eu desconheço, porque eu sou uma coisa meio pré-histórica ainda, eu já sou um ator de época, né? Só não digo que época, mas enfim. E aí, até aquilo ler, fazer as leituras, eu tenho um nojo dessas porcarias de computador que eu tenho vontade de quebrar tudo. Não registrava porcaria nenhuma, até que eu não sei, alguma alma boa lá de cima, de alguns que já foram, resolveram ajudar a gente para que tudo funcionasse. Esperamos que os próximos sejam tão animados e a plateia também. Tá certo. Para quem gosta de cachaça de primeira, Bobagem, sem comentários. E um elenco que não tem palavras, já sabe onde encontrar. Cachaçaria Canavial. E bebo de noite é para fazer sua dor. Oi lá. Eu tô aqui no meio desse pessoal agora que fez todo mundo rir lá dentro. Quer dizer, com cachaça na cabeça, né?
mas um monte de bobagem que eles estavam falando, nada melhor do que pra fazer a galera rir do que isso. Agora estão aqui me decorando, eu quero ver se eu vou ter coragem lá pro meio desse jeito. É claro que eu não vou. Enquanto eles me vestem aqui, eu quero saber que história é essa de Nega Fu Manchu. De onde é que tirou isso, mulher? A Nega Fu Manchu é pra uma arada, né? Ela vem pra avacalhar, pra agradar, tem... Bem tocada, gostosona. Tem comissão de frente, comissão de ré. De ré, de fundos, de tudo. Então vem cá, e tu aqui, qual é o teu personagem principal na peça? Eu sou a Teda Baristrola. Teda Baristrola, explica isso aí. Teda Baristrola. É uma senhora que era pobre, de bairro, vileira mesmo, e acaba ficando um pouquinho mais riquinha e tenta então... se achar, né? Ela tenta esnobar todo mundo, inclusive a pobraiada que fazia parte dela. Tá certo, é uma nível rich, mais ou menos isso. Tá, a Nega Fumajã nível rich. E tu, cara, vem cá, me conta, tu que me vestiu aqui. O que que tu faz na peça e o que que tu fez a galera rir com o que lá dentro? Ah, eu fiz a Mãe Pinguça, é um personagem que pra mim foi uma honra fazer. É um espetáculo também que já é tradicional aqui na cidade, já foi feito por brilhantes artistas como o Hilário Casper. E para mim foi uma honra estar participando desse espetáculo e interpretar a Pinguça. Vai estar aí toda quinta-feira também? Ah, com certeza. Nós, a Companhia do Rio, estaremos aí para fazer o povo rir. Beleza. E quem viu o Sidney Magal lá dentro, cara, vê, consegue imaginar. Olha o cara, de óculos, de braço cruzado. Tava lá agora há pouco imitando Sidney Magal. Se você encontrar esse cara na fila do mercado, quando é que você vai dizer que ele é o cover do Sidney Magal? Desde quando surgiu isso aí, cara? E por que tu escolhido para ser o Sidney Magal? É, isso eu tenho feito há muito tempo já, alguns anos aí, uns 10 anos. Porque eu me criei vendo o Sidney Magal, e é bacana. E assim eu fiz, e saiu bom, e as pessoas começaram a gostar, e eu comecei a fazer, e está aí. Então tá certo. Quando vocês veem essas pessoas na rua, ninguém vai imaginar que é a Nega Fu Manchu, a Nivô Rich ali, o outro aqui, ninguém vai imaginar. Mas eles estão aqui toda quinta-feira com muita cachaça e muita bobagem. Caixinhas, é parecido com cachaçinha, né? Olha só, a decoração a gente já viu que é show de bola, as atrações de primeira. Agora me conta, velho, por que uma cachaçaria? Não podia ser uma choperia, uma creperia, uma passeadaria? Cachaçaria. É porque tu gosta de cachaça ou por quê? Também, mas pode ser uma choperia, poderia ser uma choperia, porque eu vendo chope, tá? Mas é a temática. Então, todo bar que eu monto sempre em cima de uma temática. E eu achava que era legal, cara, eu tava querendo trabalhar mais com lance de... mais um lance de pub. E a cachaçaria tem tudo a ver com isso aí. A gente produz muito, o Sul não é só Minas, o Sul produz muita cachaça boa. E eu só trabalho com cachaça orgânica, da Weber House. Então é por aí. Ah, peraí, o que é uma cachaça orgânica? Pra mim, cachaça é cachaça, velho. O que é uma cachaça orgânica? Então conta pra nós. Tem frescura, cara, tem frescura. Não, por cima assim, por cima. O que é uma cachaça orgânica? Não, a cachaça orgânica é onde que tem o cuidado com o plantio da cana, onde não tem nenhum adubo químico e por aí vai. Tanto quer dizer pra mim que o cachaceiro light, então, toma choque a cachaça orgânica. Aquele cara que é vegetariano, não come carne, toma cachaça. Eu mereço, né, cara? Eu mereço. Tá, então, voltando aqui, conta aí pra galera, então, qual é os dias que a galera pode vir aí curtir, tomar uma cachaça e divertir? Qual é o melhor dia aí? Dá pra namorar? Dá pra conhecer gente nova? Ah, pode namorar sem dar também, isso. O bacana é o seguinte, cara, no verão é de quarta, tá? De quarta a sexta. Agora, no inverno, daí vai voltar o funcionamento normal, de terça a sábado. Certo. Tu sabe que no verão sempre se dá uma baixada, o pessoal vai pro litoral, então é por aí. Tu sabe também que é um espaço aberto, música ao vivo todo dia. Então aqui hoje tu vai olhar, isso aqui tem muito músico aqui dentro. Tu sabe que tu também é músico, a gente conhece de longa data. É um espaço a mais, cara, espaço a mais. E não sempre uma formulazinha mesma. E oferecer cultura, velho, cultura. A gente tem espaço pra isso no Romboro. É verdade que o cara ganha 3 cachaças e um comprimido de engove? Como é que é essa história aí? Não, a gente tem toda uma parceria junto com o Hospital Geral e o Hospital Regina. A gente tem todo um convênio, Unimed também, é bacana. Então tá certo. Pra você que quer tomar uma cachaça de primeira e sair bem amparado, já sabe, procura o Cachaicinhas ou Caixinhas aqui na Cachaçaria Canavial. E vai, segue de marcha porque eu já tô na terceira. Bebo da branca, bebo da amarela. Bebo nos copos, bebo na tigela e bebo temperada com cravo e canela. Seja qualquer tempo, vai pinga na goela. Oi lá, ei, Marcos!